Fala galera, vou ler aqui rapidinho um pouquinho do que, que a galera está achando da aula. O Pedro falou assim: Gostei muito da aula. Sou desses artistas que desenha há muitos anos e não chegou no nível profissional. Cometi todo esse tempo o erro de tentar aprender sozinho. Quero mudar isso e finalmente chegar a um ponto de me orgulhar da minha arte. Show de bola, Pedro! Tato falou: Muito bom, parabéns. Tô de cara com a clareza do conteúdo e didática. Rodrigo falou: aula maravilhosa. E concordo totalmente com a visão do profissional da arte que deve encurtar o caminho. O artista é o único que quer trabalhar mais para ganhar menos, porque sente satisfação em se sentir o cara. Mas na real, precisamos encurtar o caminho sim, produtividade. Não achei os arquivos. Uma pequena observação: os arquivos estão lá no painel da maratona. Todos os links importantes estão lá. Depois dá uma olhada. Demerson falou Bom demais! A Thaísa falou: Enquanto artista, já cometi quase todos eles. Mas acho que o que mais me pegou bastante foi a questão das referências. Sempre tive como ideia fixa que precisava fazer as coisas totalmente originais e que ia acabar soando como plágio se utilizasse imagens de outros artistas para me inspirar. Por muito tempo caí em um bloqueio criativo enorme e demorei muito para entender que isso faz parte e que podemos sim nos inspirar em outros artistas. A propósito, excelentes dicas. Curte muito a aula, ansiosa pelas próximas. E o David falou: gostei muito da aula, praticamente 100% de aproveitamento. Cometo quase todos esses erros. <laughs> Se você ainda não assistiu, vai lá que ainda dá tempo.